Olá, amigos e Pro! Que alegria e que honra estar aqui gravando esse vídeo para vocês, hein? Eu sou o Júnior Romeal, eu sou professor de Educação Física e trabalho há 10 anos transformando pessoas, motivando, deixando elas com mais saúde ainda. Bem, fizemos uma parceria com a Pro e hoje eu irei mostrar para vocês uma aula bem legal. Vai ser o Circuito Funcional. É isso mesmo. Um circuito funcional para iniciante, intermediário e avançado. A gente vai trabalhar para iniciante com descansos mais altos e avançado com descansos mais curtos, ok? E o que iremos utilizar? Quais são os materiais? Eu peguei esses dois discos para usar como marcadores. Vocês em casa poderão utilizar livros, caixas, uma fita para marcar o chão ou até mesmo giz. Além desse material, iremos utilizar também um colchonete, tá? Caso não tenham um colchonete, poderão utilizar uma toalha, o próprio edredom da cama, você pode dobrar e deixar lá, tá? E outro detalhe, duas garrafas PET, ok? Galera, uma dica muito importante, usem tênis, não só para essa aula, mas para as demais aulas também. O tênis vai ajudar a absorver o impacto de exercícios tais como saltos, corridas, deslocamento laterais. Então, muito importante, usem o tênis. Outro detalhe, garrafa de água para beber. Pegue sua garrafinha de água para beber também e deixe ali no cantinho. Nos descansos é permitido beber água, tá bom? Depois de todas as informações, vamos para a aula? Vamos suar a camisa? Vamos nessa! Galera, antes de começar os exercícios, tá? Iremos fazer um alongamento, um aquecimento, ok? Muito importante antes de começar. Então é o seguinte, o primeiro exercício, pernas na linha do quadril e o braço vai subir, ok? São 10 vezes, desce, sobe tudo. Pode puxar o ar e solta. Inspira, expira. Isso, lá em cima, desceu, em cima, desceu, 10 vezes, vamos, 7, 8, 9, 10, perfeito, agora é o seguinte, apoiou na parede ou na cadeira, sempre apoiado em algum lugar, vai soltar o quadril, relaxa o quadril, ok, 10 vezes também, 5, 6, 7, 8, 9, joga para o lado, perna esquerda agora, apoiado sempre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ótimo, braço, o que a gente vai fazer? Gira para um lado, gira para o outro. Do lado, do outro. Isso aí. Movimentando, rotacionando. 6, 7, 8, 9, 10. Ótimo. Entrelaça aqui os dedos, estica o braço lá na frente, sem dobrar o tronco reto. Estica o braço. Isso. Mesma coisa atrás. Tronco correto. Isso aí. O último exercício, ó. Puxou, cervical para um lado. Não deixa o tronco cair. Tronco correto. Só puxa. Isso. Devagar, o outro lado. Ótimo! E aí, chega de aquecimento? Chega de alongamento? Vamos começar os exercícios? Antes de começar os exercícios, eu queria dizer uma coisa. Você que é iniciante, tá? Você vai fazer um descanso de 1 minuto a 1 minuto e meio num bloco de 3 exercícios, ok? Iremos fazer 3 exercícios e iremos descansar. Iniciante entre 1 minuto, 1 minuto e meio. O intermediário vai descansar entre 50 segundos a 1 minuto. E o avançado
vai pegar fogo, hein? É de 30 segundos a 50 segundos. Tudo ok? Entenderam? Vamos para os exercícios? Os primeiros três exercícios serão: primeiro, a passada lateral, deslocamento lateral. Lembra das marcações no chão? Iremos fazer de um lado, tá, para o outro, ok? Esse é o primeiro exercício. O segundo exercício, pernas afastadas, agachou, saltou, agachou, saltou, ok? E o terceiro exercício, com a garrafa PET, com as duas garrafas, é o desenvolvimento fechado, ok? Vamos começar? Então é o seguinte, 10 vezes, hein? Vamos lá, 1, 2 e foi! Deslocamento lateral. Esse é o meu espaço aqui. Se na sua casa o espaço for maior, você pode aumentar essa distância. Vamos lá. Estamos só começando. E 9, só mais uma. 10, ótimo. Segundo exercício, agachamento. Na linha do quadril, agachou, salto. Agachou, salto. Se tiver sentindo o joelho, faz parado. Não precisa saltar, hein? Vamos lá. Oito, nove, 10, isso. Terceiro exercício, garrafa PET, hein? Desenvolvimento. Pernas afastadas em cima. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aê! Beleza, galera. Olha só. A gente fechou uma série do nosso bloco de 3, hein? Lembrando que são duas séries, são duas passagens, ok? Então o que a gente fez agora nesses três exercícios? O primeiro, de deslocamento lateral, trabalhamos bem a parte aeróbica, a parte cardíaca. O segundo exercício foi o agachamento com salto, bastante ênfase em pernas, menos inferiores, quadríceps, posterior, glúteo, um pouquinho da panturrilha e potência, que é o salto. E em terceiro, o desenvolvimento com a garrafa. A gente trabalhou ombros, ok? Deu descanso? Deu um minuto de descanso? Deu os 30 segundos para os avançados? Vamos repetir mais uma vez? Ótimo! E aí, tem alguém cansado? Vamos lá, no segundo, hein? Salto. 1, 2, 3, vamos. Vem comigo. 8, 9, 10. Ótimo! Garrafa. Vamos lá, vai descansar daqui a pouco. Desenvolvimento. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Ótimo! Tem alguém cansado aí? Marca um minuto no relógio aí. 30 segundos avançado novamente. E vamos fazer o segundo. Enquanto você está descansando, eu vou demonstrando aqui. Então, o primeiro, mesma coisa. Iremos utilizar as marcações. Será a corrida de frente e volta de costas, ok? O segundo exercício, o bíceps com a garrafa. Pegou a garrafa nessa posição, bíceps, ok? E o nosso terceiro exercício será o agachamento, tá? Os pés abduzidos com a garrafa. Você pode utilizar uma ou as duas garrafas, ok? Eu só quero que os pés sejam abduzidos, os pés para fora, apontando lá, e o joelho sempre na direção,
ok? Descansa. Quem estiver cansado, aproveita. Bebe uma aguinha. Importante. E aí, vamos começar? Primeiro exercício, hein? 10. Volta. Acabando. 8, 9. Aí, 10. Deu aí cansado? Vamos pro segundo? Bíceps, ok? Pernas afastadas. Subiu, desceu. Vamos lá. Braço. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, ótimo. Quem quiser fazer com as duas, pode fazer. Se não, deixa uma no chão. Pegou a garrafa. Os pés afastados. Pé apontando lá, no meu caso aqui, para a parede. Segurou. Agachou. 10. Vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aê! Essa foi fácil demais, hein? Então é o seguinte, esses blocos do segundo exercício foram o seguinte: corrida, ok? Corridinha, parte cardio, aeróbio. Bíceps, parte da frente aqui, ó, do braço, ok? E o agachamento novamente, mas de uma forma abduzida, ok? Descansou? Vamos lá? Começando de novo, hein? 10 vezes. Cinco. Sete. Oito. Nove. Dez. Aí, ótimo. Pegou a garrafa. Vamos lá, no bíceps, hein? Tem ninguém cansado. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aê, boa! Vamos, vai descansar daqui a pouco. Pegou a garrafa, os pés afastados. Vamos lá, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E boa! Descansa. Quem quiser beber água novamente, pode beber água, ok? Vamos para o próximo bloco de exercícios. Galera, os próximos 3 exercícios serão no solo. Ou seja, se você não tem o colchonete, tá? Você pode pegar a sua toalha, o seu edredom, o seu lençol e botar no chão, tá? Para não ter um contato tão grande com o solo e machucar, ok? Então é o seguinte, os próximos 3 exercícios será uma ponte, porém alternando, trocando o braço direito com o braço esquerdo, ok? Eu vou fazer aqui lateral e vou fazer de frente também para ter uma visualização melhor. De lado, seguinte, esticado, mantém o quadril na linha do tronco, vai tirar a mão direita, tira a mão esquerda, ok? Vou fazer de frente aqui, ó, rapidinho, tirando a mão direita, tirando a mão esquerda, ok? Esse é o nosso primeiro exercício. O segundo exercício, abdômen, tá?
deitado, pernas esticadas, sobe e desce. Beleza? E o terceiro exercício é para glúteo. As mulheres aí vão gostar muito. Pernas flexionadas, braços na lateral, subiu, desceu. Subiu, desceu. Se quiser botar uma carga, pode pegar a garrafa e colocar aqui no quadril. Subiu e desceu. Ok? Vamos começar? Lembrando, 10 repetições cada um desses, ok? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ótimo! Deitou. Esticou o perna lá em cima. Braço lá na frente, no alto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, isso, abaixou as pernas, pega a garrafa lá para dar uma carguinha, sobe e desce, lembrando de contrair o bumbum na hora que sobe, contrai o bumbum, essa é a dica, hein? Vamos lá, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, fechou a primeira série. Descansa, vai ter a segunda série. Vamos lá? Lembrando, se você é iniciante, nosso descanso é de 1 minuto a 1 minuto e meio, para poder estar fazendo as 10 repetições, hein? Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí! Tá acabando, vamos lá! Estica a perna, braço lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Abaixou. Último exercício. Colocou a garrafa para gerar uma carga. Subiu e desceu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Aê, ótimo! Teu aí cansado? Bebe água, respira, puxa o ar, respira, descansa aí. Nosso último bloco, hein? Os últimos três exercícios. O que a gente vai fazer? Ponte no solo com as garrafas, o supino e o crucifixo, ok? Vou te mostrar aqui agora, enquanto isso descansa. Ponte no solo, perna esticada, ok? Se você é iniciante, pode apoiar o joelho, se não aguentar. Acabou, garrafa, supino, deitado, essa posição aqui, dos braços, ok? Então, ó, flexionado, subiu, desceu. Acabou esse? É o crucifixo. É aquele abrindo. Ok? Aqui vai abrir, fechou. Abriu, fechou. Ok? Copiou? Descansou? Vamos começar? Pode. 10 segundinhos. Vamos. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí! Ponte é muito bom para essa parte do core, hein? Abdômen, lombar, o quadrado lombar é excelente. Agora, dois exercícios de peitoral. Primeiro, supino. Vamos lá. Desceu, subiu. 1,
Faz essa força no peitoral. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já emenda o segundo, já emenda o segundo. Ó, vai, abriu, fechou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aí, descansa e vamos fazer a segunda e última passagem. Para acabar, tá? Capricha, capricha do exercício. Descansou? Vamos nessa? Último. Apoiou o cotovelo, esticou a perna, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, virou. Pega a garrafa. Vamos pro supino. Só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Último, último. Vai lá, abriu, abriu. Deixa fadigar, não. Vamos, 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 vamos. Deixa queimar, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aê! Finish! Acabamos! E aí, gostaram? Vamos alongar agora? É o seguinte, apoiado, puxou a perna lá atrás, ó, tá? Se for possível, faz cruzado, aí pode apoiar com a outra mão. Se conseguir sem, mantém. Troca a perna, o outro lado agora. Pode apoiar se quiser e puxou. Isso. Pernas afastadas, vai lá no meio, devagar. Lado direito. Troca o lado esquerdo. Sobe devagar. Isso. Vai puxar o braço. Pô, tô suando, hein? Essa aula pegou, hein? Essa eu gostei. Isso. Troca. Outro lado agora. Muito bom, puxou a cabeça aqui, ó, cervical novamente. Troca o outro lado. Aí, isso aí. Chegamos ao final do nosso treino. Se você curtiu, se você gostou, se inscreva no canal, deixa o like aí, compartilha, passa o pai, para a mãe, para a tia, para a prima. Quero todo mundo saudável, hein? E eu, Pro, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. É uma honra, ok? E lembrando, se você quiser me seguir lá no Instagram, é @juniormeauro. Vai estar aqui na descrição, hein? Meu muito obrigado a todos vocês. Um abraço. We'll be right back.